coisa importante, a qual você pode usar seu Windows, tá? Windows, para você então procurar o volume do seu computador, se tiver baixo, né? Você poderá então estar levantando o volume do seu computador, tá? Computador de mesa, notebook, tá? Vamos lá então, vamos pro processo. Então, aqui ó, você vai pegar aqui ó, onde tem alto-falante, aqui embaixo, no lado direito, do lado direito do seu computador aí, tá? Ali ó, vai clicar, você está vendo na tela aí, né? Olha aí ó, cliquei na tela ali ó, vou dar uma clicada, ó. Vou levantar aqui ó, olha aí ó, tá? Aqui tem ó, abrir configuração de som, você vai abrir aqui ó, abrir o mixer de som ó, tá? Clicou, tá? Olha só o que vai acontecer, vai abrir uma janela aqui, tá? Olha aí, tá? Aqui está ó, o top screen, né, que eu estou usando record, né? Que mais tarde a gente vai falar sobre ele também. Aqui ó, som de sistema, tá? Alto-falante, você vai clicar aqui em dispositivo de alto-falante, olha ó, clicou, vai abrir outra janela, tá? Olha aí, abrir outra janela aqui, tá? Aqui você vê ó, propriedades de alto-falantes, tá? Aqui você vê geral, aqui nível, elementos, avançado, som especial. Você vai pegar aqui em nível, aqui ó, olha só, nível, tá? Você vê aqui ó, speaker under phone, aqui ó, aqui você vê que o fone ó, está alto, né? Mas muitas vezes você vai encontrar o fone dessa, muitas vezes assim abaixo, tá? E você vê aqui ó, no lado direito aqui ó, que os alto-falantes estão tudo baixos aqui, tá vendo aqui ó, o alto-falante, som do sistema, top screen, ó, tudo baixo, tá? O que você vai fazer? Você vai sempre abrir ali no nível, ó, vai levantar um nível até ó, o 100%, ok? Deixou em 100%, daí tudo bem, tá? Aí você vai aqui ó, em elementos, ó, vai procurar aqui ó, som virtual, ó, surround virtual, ó, clicou, tá? Aqui também tá ó, load equalizador, tá? Tá ligado? Então você mantém esses elementos ligados aqui, tá? Aplicar.